O mundo não gira, tropa. Ele capota. E temos uma reviravolta no caso do aeroporto de Roma. Vamos ver. Urgente e gravíssimo. Acabou de acontecer uma reviravolta surpreendente no caso do aeroporto de Roma. Lembra aquele caso envolvendo Lembro. o ministro Antônio Moraes, a família Mantovani? E essa reviravolta muda tudo. Absolutamente tudo nesse caso. Que Você louco. vai ficar chocado. O caso do Aeroporto de Roma ele já se consagra como uma das maiores fraudes da história da justiça brasileira. E eu já vou te contar tudo o que aconteceu. Mas antes disso, não se esquece: curte esse vídeo aqui, se inscreve no canal para que você possa erguer a sua voz junto com a minha de indignação contra o arbítrio judicial no Brasil. Pessoal, tem um vídeo aqui no canal que é chamado "O que a mídia e a PF esconderam de você sobre o Aeroporto de Roma". E quando eu lancei esse vídeo, ele bateu imediatamente mais de 800 mil visualizações. Eu vou deixar o link na descrição aqui desse novo vídeo de hoje, para quem quiser ver. Porque já naquele vídeo lá atrás, eu já tinha conseguido demonstrar totalmente que a versão do ministro Alexandre Moraes era cheia de falhas sobre aquilo que teria acontecido. Hum. Mostrei como que a Polícia Federal estava tomando parte, estava tomando lado nessa disputa. E lá eu explico tudo. E a Globo, então, cara, que fez um desenho do cara do tapa na cara do filho dele. é que eu fosse o Batman batendo no Robin? É, meu Deus. Tudo isso em detalhes. A situação já não estava boa para o lado do ministro Alexandre Moraes. Hum. Mas o que aconteceu agora simplesmente muda tudo. Leia aqui comigo essa notícia que saiu nesta noite da segunda-feira na revista Oeste. Acompanha aqui comigo. Filho de Moraes deu tapa na nuca de Roberto. Peraí, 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 como assim, Doutor? Veja bem. A imprensa tinha noticiado que quem tinha praticado a agressão era a família Mantovani, era o Roberto Mantovani contra o filho do Alexandre Moraes. Olha aqui a matéria: Filho de Moraes é, que tapa na nuca de Roberto Mantovani em aeroporto, afirma perito. Laudo foi solicitado pela defesa a um técnico independente que analisou as imagens no STF, na presença do advogado e da família. Bora ler a reportagem que você já vai entender. Por que, que isso aqui é monumental? Acompanhe aqui comigo. Um laudo técnico sobre as imagens do aeroporto de Roma constatou que o Alexandre Barsi, filho do ministro Alexandre de Moraes, deu um tapa na nuca do empresário Roberto Mantovani em 14 de julho de 2023. A análise é uma reviravolta no caso que se arrasta há um ano. Elaborado pelo professor Ricardo Molina de Figueiredo, já vamos falar quem que é ele, esse documento é referente à confusão entre Moraes, Barci, que é o filho do Moraes, e a família Mantovani. Figueiredo assistiu às gravações na sede do Supremo Tribunal Federal na semana passada, na presença do advogado Ralph Tortima, dois juízes auxiliares do Moraes e outros cinco servidores públicos. Há pouco mais de um ano, os Mantovanes foram acusados por Moraes de terem agredido o Barci. Agora, contudo, a perícia mostra outros elementos. Gente, presta atenção nisso, fica aqui comigo, tá? Na forma como as imagens 59 a 61 foram apresentadas no relatório da polícia número 4 de 2023, tem-se uma ideia falsa do que realmente ocorreu, observou o perito no documento. Assistindo o vídeo diretamente, constatou-se que uma cena anterior. As mostradas nas imagens 59 e 61 foi suprimida, suprimida. Acreditem, eles esconderam uma cena relevante. Tal cena, de extrema importância, mostra uma agressão praticada por Alexandre Barsi contra o Roberto Mantovani, consistindo em um tapa na nuca. Houve, portanto, uma agressão anterior ao gesto do Roberto Mantovani, o qual, nas imagens de vídeo, levanta o braço em movimento instintivo de quê? Defesa, resvalando nos óculos do Alexandre Barsi. Gente, então não é nada do que a mídia contou, não é nada do que o Alexandre Moraes contaram. Deltan, é o que? Imagens foram suprimidas do vídeo do aeroporto de Roma. Sim, é isso mesmo que você ouviu. O perito atestou que as imagens do arquivo de vídeo foram suprimidas e que as imagens suprimidas provam que quem agrediu foi, na verdade, o Alexandre Barsi o filho do ministro Alexandre de Moraes e que o Roberto Mantovani simplesmente levantou o braço para se defender o que teria causado esse leve resvalar nos óculos do Alexandre de Barsi. Gente, calma que a história fica ainda melhor ou talvez, a depender do ponto de vista, ainda pior. Veja aqui comigo. Ainda conforme o perito, ao se referir a uma peça da Polícia Federal é curioso observar que justamente nesse ponto há uma falha na ordem numérica das imagens no relatório número 4 de 2023, tendo sido a numeração das imagens 59 e 60 duplicada. Gente, olha isso aqui, gente. Isso aqui tem todo o cheiro, a cara. Sabe aquele negócio da teoria do pato? Que faz coaquá, que tem pé de pato, pena de pato, bico de pato, e se fala, é pato. Gente, olha isso aqui. O perito. Ele usou a palavra curioso para descrever o fato de que o relatório do agente da Polícia Federal, que examinou as imagens, duplicou a numeração das imagens distintas. E vamos seguir aqui lendo o que o perito disse, porque isso aqui está com toda a cara de fraude na instrução do processo. Ressalte-se que a numeração duplicada refere-se a imagens distintas, constatou o técnico. É importante também observar que, entre a primeira apresentação da imagem numerada como 60 e a segunda apresentação da imagem numerada como 59, Existe um intervalo de tempo considerável, como fica evidente na modificação do posicionamento das pessoas na cena. Tal intervalo temporal, atipicamente estendido, ocorreu em função da supressão de frames. Frames são como os vídeos, né? Vídeos são sequências de imagens, né? Existiram imagens de, de, de frames que mostrariam a agressão do Alexandre Barsi contra o Roberto Mantovani. Tal fato ficaria ainda mais evidente caso tivesse sido preservado o time code, ou seja, eles não preservaram o código de tempo da filmagem. De qualquer modo, se ainda pairar alguma dúvida, esta pode ser dirimida com a visualização do vídeo. Caso tivesse sido permitido aos peritos aqui signatários obter a cópia dos vídeos ou apenas a captura dos frames de interesse, tal situação estaria aqui ilustrada, inequivocamente. Com imagens de boa qualidade. Ou seja, nem disponibilizar os vídeos preferidos, fazerem cópia, mostrarem os frames, tirarem cópia e mostrarem no relatório, ficam tentando esconder o que aconteceu a todo tempo. Isso é será, um absurdo né? atrás do outro. Gente, isso aqui é simplesmente monumental, isso aqui é gigantesco, isso aqui explica tantas e tantas coisas absurdas que a gente viu desde que esse caso começou. Tudo mostra que, simplesmente, quem realmente agrediu foi o filho do ministro Moraes. E o Roberto Mantovani apenas se defendeu. E mais, aponta simplesmente que a família Moraes é que é a agressora. Criminosos, e Os Mantovani são as vítimas. Criminosos. Como a é gente tem desconfiado e falado, e, e cogitado o tempo todo pelos indícios que vem surgindo. Isso tudo aqui indica que os. Meu papai é o Moraes, eu vou fazer o que eu quiser. Você vai ver, ele manda em todo mundo no Brasil. Jesus Cristo, mano, é tão irretardado, é tão imbecil, mano, que não pode nem sequer fazer sentido uma merda dessa, mano. Pelo amor de Deus, velho. O que, que você esconder pra sempre? Essas fotos? Essas imagens? E assim, imagina se o Brasil inteiro pudesse ver essas filmagens. Não, né? Cara, que é isso, mano? Os que que é essa? Família do é, isso. Usar um aparato estatal. Pode, assim, mano. Tribunal Mentira, tá ótimo. As vítimas. Ah, lógico. Mas, então, mas é muito absurdo. Gente, é muito absurdo. É muito, muito, Mas, muito, é muito, mas surreal, que é, velho. As novos dados, o perito tá indicando. Eu já vou te mostrar outras provas nessa direção. Fica aqui. Vamos relembrar duas coisas aqui que agora estão plenamente explicadas. Mas eu quero convidar você. Se essas alturas, você já acha isso muito grave? Para você compartilhar esse link desse vídeo com seus grupos e WhatsApp e se tornar um membro aqui do nosso canal para você receber mais análises políticas semanais de modo mais aprofundado. Então o que que agora ficou explicado? Primeiro, isso aqui explica por que, que o segredo e o sigilo sem precedentes do Supremo foram colocados em cima dessas imagens. Opa. Agora a gente consegue entender por que que o ministro Dias Toffoli, que é o relator desse caso do Supremo, nunca liberou as imagens nem para a PGR hum? ah. e nem para a defesa. Lembrando aqui que a PGR interina, antes do Paulo Gonet tomar posse, apresentou uma manifestação duríssima nesse caso, dizendo que ninguém podia ser colocado acima da lei, que senão violaria o princípio republicano e apresentou ainda um recurso, dizendo que essas imagens elas tinham que ser tornadas públicas, porque sem isso sequer seria possível apresentar uma acusação criminal e os investigados também não conseguiriam se defender. E lembrando que são imagens de um ambiente público, de um aeroporto, não tem nada para esconder aqui. Não tem intimidade, não tem nada a ser preservado, tinha que ser público, é claro, a Constituição manda. Mas não, eles esconderam, eles colocaram sigilo, eles não permitiram ah. cópia, não permitiram hum. exposição. Em segundo lugar, isso que a gente está vendo agora, explica o que eu vou mostrar para vocês agora. Acompanha na tela aí, isso explica por que, que quando, dá uma olhadinha aqui, ó, vou mostrar para você. Isso explica por que quando o perito Willy Neto, que é presidente da Associação dos Peritos Criminais da Polícia Federal, ele divulgou uma nota criticando a análise das imagens feita pelo agente da Polícia Federal que não era perito e não tinha expertise para analisar as imagens. Aí o perito criticou, o perito criticou, questionou, disse olha, não seguiu o protocolo da Polícia Federal. Não fez certo, e o que que aconteceu com o perito da Polícia Federal que questionou Aquele laudo usado para acusar os Mantovanes, que criticou aquele relatório do agente da Polícia Federal, dizendo que não tinha seguido o protocolo, o que aconteceu com esse perito que apontou as irregularidades? Foi perseguido? Tá, foi punido. Ah... Foi punido com a abertura de um processo administrativo disciplinar contra uh... ele, perito, que estava fazendo o uh... que era certo, apontando as irregularidades que estavam acontecendo na investigação dos Mantovanes. Isso é inacreditável. Isso aqui explica ainda por que, que o diretor-geral lulista da Polícia Federal, o Andrei Passos, fez chegar mãe, os peritos né? da Polícia Federal, que criticaram as irregularidades da investigação, que eles estariam ajudando a defesa dos agressores, dos Mantovani, ao pôr em cheque os métodos da investigação da Polícia Federal. Isso tudo, gente, foi reportado pela Veja. E isso tudo é altamente atípico. Nesse caso, aconteceram coisas surreais você vai ver lá no meu vídeo anterior não vou ficar repetindo um aqui para né? ficar amassante mas essa matéria aqui que você está vendo também explica isso aí tá tudo explicado agora porque o que aparentemente aconteceu e precisa ser melhor investigado foi pura e simplesmente uma fraude uma fraude processual completa para suprimir imagens de um elemento de prova imagens de uma prova importante de uma imagem que mostrariam que os agressores na verdade eram as vítimas, e que as tais vítimas, na verdade, eram os agressores, eram que os opressores. Coisa. Gente, o Brasil mesmo não é para amadores, né? É surpreendente tudo isso. É inacreditável. Se isso aqui tudo se confirmar, nós estamos diante de uma das maiores fraudes processuais e judiciais da história do Brasil, chancelada e promovida pelo Supremo Tribunal Federal, pela Isso tudo para quê? Para proteger o filho do Moraes, mano. Sim polícia federal e pela mídia em né, do Brasil, não dá, que propaga mano. as versões dos ministros Chega. do Supremo como tá se fossem verdade absoluta, apenas porque eles são poderosos. Vocês, essa mídia empurcalhada são garganta de aluguel. Quem aí lembra daquele quadrinho constrangedor patético do jornal O Globo, mostrando o Roberto Mantovani dando um tapa na cara do filho de Alexandre de Moraes, que o quadrinho colocou como se fosse uma criança, quando Alexandre Barcia é um homem feito, barbudo. Lembram disso? Vamos dar uma olhadinha aqui na imagem aqui, ó. Olha aí a imagem do quadrinho. É isso, o cara vai é, louco. Mostra aqui, ó. É isso. O, lix... uh, o Mantovani, o Roberto Mantovani. Para, cara. Tá, Pelo tá, tá amor de, de Deus, mano. Óculos voando. Óculos voando. E aí o ministro sairia com o filho. Esse quadrinho é melhor mostrado aqui um pouquinho para gente, para baixo. olha só. Como aqui se a esposa do Roberto Mantovani tivesse atacado verbalmente o ministro e o filho. Um filho aí novo, né? Parece um adolescente, um filho jovem. Uhum. Aí, em seguida, mostra o Mantovani como se ele estivesse dando um tapa numa criança. E em seguida, mostra como se o ministro Alexandre Moraes tivesse ido embora com o filho e os Mantovani aqui fossem os grandes bandidos da história. Inacreditável. Que vergonha. Que vergonha. Aí você pode me dizer, ah Deltan, mas isso aí é uma perícia feita pela defesa. Claro que ele vai fazer o laudo de acordo com o interesse da defesa. Gente, não é bem assim por dois motivos que eu vou te mostrar. Primeiro, porque essa perícia foi feita pelo professor Ricardo Molina, que é um perito respeitadíssimo no Brasil, com uma atuação muito reconhecida em grandes casos criminais, como o caso do assassinato do PC Farias e o massacre do Eldorado dos Carajás. Mesmo que, ainda assim, você não confie no perito da defesa, tudo bem. Você não precisa acreditar nele. Mas você precisa saber que quem disse primeiro que foi o filho do Alexandre de Moraes, que foi quem agrediu o Roberto Mantovani, foi a polícia italiana, que não tem nenhum interesse nesse caso, que é absolutamente imparcial. Andelter, a polícia italiana já tinha dito isso? Sim, gente, é isso mesmo. Tá lá no inquérito a conclusão da Polícia Italiana, muito semelhante à do perito da defesa, dizendo que o Alexandre Barsi, que é o filho do Moraes, <laughs> Agregando o dinheiro Motovani com um tapa não. na nuca. Dá uma olhadinha aqui não. no trecho. Não, não ficar tapa nuca. Nenhuma. Quem postou aqui foi o Twitter. Cara, e é isso. Eu vou ficar por Viterbo. isso mesmo. Um crédito para ele aqui no Ex, antigo Twitter. E ele posta o trecho aqui. Eu joguei esse trecho aqui no Google Tradutor para ficar simples aqui para a gente acompanhar em conjunto. E olha aqui. Em 18, 39, 12 foi detectável aqui está dando o horário do vídeo foi detectável o único contato físico digno de nota. Ocorrido entre o Roberto Mantovani e o filho da personalidade, o filho do Alexandre Moraes. Na circunstância, este último, ou seja, o filho do Alexandre Moraes, o Alexandre Barsi, provavelmente exasperado pelas insistentes agressões verbais recebidas, que tinham sido noticiadas, mas nunca foram confirmadas porque os vídeos não têm áudio, agitou os braços com o membro superior esquerdo, tocando o pescoço do antagonista, ou seja, tocando o pescoço do Roberto Mantovani. Que ao mesmo tempo realizou a mesma ação com o braço direito, provavelmente ali numa reação de defesa, impactando levemente os óculos do Alexandre Barça e de Moraes. Tá tudo hum. aí, gente. Já tava desde o começo. Só que. E a pergunta que fica: será que Alexandre de Moraes sabia a verdade? Será que Alexandre de Moraes viu tudo isso? Ou ficou com. O filhinho. Ai, filhinho, te machucou, né? Ai, o papaizinho, o papaizinho vai lidar com isso. Você vai ver, o papaizinho vai cuidar do meu filho. Me dá um beijinho, filho, me dá um beijinho. Ai, meu Deus. Que nojo. Cibinho, que lixo. Como com que palhaçada, com tá, mano. Tá, deu É nojento, mano. De tudo isso aí. Gente, mano, Havendo agora a prova filme que o Roberto Mantou não agrediu mas que, na verdade, ele se defendeu, simplesmente não há crime. É não há crime nenhum, pelo menos do lado dos Mantuvani. Porque você não tem áudio nenhum deles xingando, não existe isso. Não que tem eu, leitura mano. labial deles xingando. E você hum. não tem agora nenhuma agressão. Aliás, a única agressão filmada que veio à tona é a hora que o ministro Alexandre Moraes vira para trás e fala bandidos. E até agora eu não entendi por que, que essa agressão comprovada, jamais foi objeto de atenção nem da polícia nem da PGR. Você sabe aí, me dizer? Conta nos comentários. Por que será que não foi objeto é. de atenção? Por que que é. o Todo-Poderoso não foi esperado na descida do avião enquanto a família Mantovani foi? Conta aí para mim. Por que que os, os, os Mantovani receberam uma busca-apreensão na sua casa que eu nunca vi acontecer no caso de crime contra a honra e não aconteceu nada com o Moraes pra pegar o celular dele e do filho da família. É, ele não meu mano. Que cansou. Já cansei, por que já. Vai explicar, o laudo, o primeiro laudo, por um agente véio, da Polícia Federal isso. e não por um perito? Por porque porque que é assim os peritos mesmo? que acusaram irregularidade porque foram assim Por Porque, porque assim que é assim o primeiro delegado... Apontou que não Porque tinha assim crime o Mantovani. Depois ele foi transferido para a Europa, veio um novo delegado e aí mudou a história e disse que os Mantovani tinham que ser responsabilizados. Ah, Por que, que o Procurador-Geral da República. O próprio Moraes fez acusação contra os Mantovani. Gente, é tanta coisa difícil de explicar. Me conta aí nos comentários. É simples assim, gente. Depois de tudo isso que foi revelado, cai a denúncia, cai o inquérito, cai tudo. isso, é claro, num país que tem a justiça. O que a gente sabe que não é o caso no Brasil. Sabe qual é o último jeito da família, o único jeito da família Mantovani, não ser punida nesse caso de maneira injusta, é se a nossa voz de indignação chegar cada vez mais longe e cada vez mais pessoas souberem de tudo que você aprendeu agora. Os ministros do STF podem muito, mas se a sociedade inteira estiver indignada e revoltada contra isso, o constrangimento e a exposição pública vão ser suficientes para fazer os ministros recuarem. E tomarem a decisão certa aqui. Não por Será, vontade de tomar, mas por vergonha. Que é simplesmente a decisão certa aqui. Vocês acham que ele tem vergonha na cara, velho? O maior psicopata da história desse mundo vai ter alguma vergonha na cara, mano. Ele não tá se fudendo, mano. E é isso, vai mentinho mesmo, manipulamos as imagens mesmo, usamos a Globo mesmo e vai ficar por isso mesmo. Bem-vindo à república da Banana, né? Tá aqui na descrição do Tando Alainal pra vocês fortalecerem no like, gente. Eu tô assim... <laughs> Não sei o que falar, mas chega. Chegou pro próximo.